Esta deve ser a escada que leva à parte superior. Não parece muito confiável. Será que devo arriscar subir? Gente, olha que dó. Um mico. Um macaquinho morto. Só o perigo. É, pessoal, se a escada não tivesse tão detonado, dava para subir. Só o perigo. E aí, João? Que susto, hein, mais? Eu não arrisco subir, não. Você arrisca? Melhor é não arriscar. Não, mas mesmo se a pessoa pular aqui, o madeiramento aqui não tá muito bom. Mostra só o que der, de baixo mesmo. Tô filmando que tem jeito. Uma pena, gente. Mas aqui está tudo muito deteriorado. O jeito é descer e continuar lá por baixo. Aqui primeiro. A escada é bonitinha. Pena que os últimos degraus dela já era. Thank you.
Nossa, de todas as estações, parece que foi a maior. E olha que ainda falta vir dos ferroviários lá na frente, hein? Nossa, ele é enorme. O jeito é deixar pra última parte do vídeo. Aham. Uhum.